Chegando hoje para conhecer uma casa aqui num condomínio na Malveira da Serra. Você conhece a Malveira da Serra? Já ouviu falar? A Malveira da Serra, eu diria para vocês que é como se fosse um bairro do lado de Cascais, tipo 10 minutos de carro. Mas é um pequeno paraíso, vocês não fazem ideia. Olha isso. E a Tatiana Cola, que faz parte da nossa equipe do imobiliário, me chamou para conhecer uma casa que entrou para venda. Não, que eu só de chegar aqui eu já tô assim, socorro, maravilhosa. Agora deixa eu tocar a campainha, porque a Tati já tá aqui, vem. Essa casa que eu vou mostrar pra vocês é de cinema. A gente tem que entrar pra ver, porque o que tem aqui dentro, eu nunca vi igual. Vamos bora, lá? Vamos embora, gente. Escuta, você demorou muito pra chegar de Cascais até aqui? Super rápido, eu levei 15 minutos de casa. 15 minutos, aí eu moro mais aqui pertinho, eu vim 5. 5? 5 minutos da minha casa até aqui. Você mora em Birri? Eu moro em Birri, que é uma região de Cascais, perto da Praia do Guincho. E a gente está em Malveira da Serra. A casa é incrível. A gente tem um banheiro social super bem acabado. Essa casa foi inteira renovada em 2020. Tá? Ela é uma casa de 248 metros quadrados, um terreno de 320. A gente tem piscina, são 5 quartos, garagem para 3 carros e tem 2 áreas muito especiais que dá para fazer sala de cinema e academia. Vamos conhecer o resto da casa. Vem cá, Paty, vem cá. Eu tô assim, extasiada com essa vista. O que eu achei muito bacana dessa sala é o seguinte, ela é integrada e eu adoro um desnívelzinho. A gente tá na Malveira da Serra, tá? Pela altitude vocês vão ver a vista que a gente tem. Então o terreno, ele é super charmoso. Então a sala, eles fizeram um desnível aqui, tá? Então a sala de estar tá aqui embaixo, a sala de jantar tá aqui e a cozinha, que foi totalmente renovada, integrada na sala. É um conceito que brasileiro gosta bastante, e que já está entrando muito em Portugal, que é o conceito da cozinha aberta, né? Então aqui, uma pedra, e ela é toda equipada com Siemens e Bosch. A cozinha é bastante clara, a casa inteira é muito clara, porque ela tem um pé direito muito alto, o que faz, obviamente, a luz entrar. E ela é toda de vidro, né? Ela é toda de vidro, ela tem bastante vidro, então a vista, na verdade, você tem vista pela casa inteira. Você consegue ver a Praia do Guincho, ali embaixo. E essa praia, essa vista, você vai ter da casa inteira, praticamente. Olha só, tá difícil ver a casa, porque eu tô aqui assim, paralisada. Essa é uma vista sensação. Eterna, nunca vai crescer nada ali, porque ali é área de reserva. Área de reserva, com certeza. Não vai crescer nunca e essas coisas aqui funcionam super. Não tem a menor hipótese de daqui a pouco ter 200 prédios ali na frente. É. E essa piscina borda infinita. Não, tá lindo. Isso aqui é impressionante. Agora, ali fora você tem o quê, Tati? Vamos lá que eu vou mostrar. Então, aqui a gente tem um terraço e uma área verde ali, que dá pra quem tem cachorro. Tem bastante espaço. Não, essa área verde é enorme, Tati. É. Olha só, eu que tenho 2 cachorros. É. Peraí. Ah, nossa, a minha cachorra ia ficar doidinha aqui. Não, gente, é, eu tenho 2 cachorros, dela. Né, que vocês conhecem. A Thay e a Ruffles. Isso aqui é espetacular. Tem você sim. Consegue combinar uma casa com uma piscina, com vista espetacular, uma piscina com borda infinita e ainda ter realmente aquele quintal que todo mundo sonha, não é? Com certeza. E aqui nessa, assim, nessa varanda você tem o acesso para a piscina e a vista aqui para a Praia do Guincho. Vamos ver o resto lá dentro? Paty, eu tenho um problema com essa casa, eu não posso trabalhar aqui. Nunca mais trabalha. Você coloca o computador aqui. E aquela vista, gente, é uma casa de múltiplas possibilidades. Vamos ver lá em cima? Vamos embora. Paty, vem cá. Deixa eu te mostrar o andar de cima aqui, ó. Sobe aqui. Sim. Aqui em cima a gente tem, Paty, 4 quartos, tá? Ele usa aqui como escritório, mas a gente tem 3 quartos e uma suíte que é, assim, de revista. Aqui no escritório a gente também tem a varanda, né? Eu acho que toda a casa tem uma luminosidade muito grande por conta das varandas e dos vidros e do pé direito, enfim. Aqui não tem escuridão. E uma varanda simpática, como eles dizem em português de Portugal, que eu adoro. Então, uma varanda simpática que tem a vista aqui para a praia também. A casa inteira, pessoal, tem ar-condicionado, aquecimento e uma coisa muito importante, Paty, que a gente vê pouco aqui em Portugal. O aquecimento, as placas solares, elas não são só para água, elas são para energia também. Lembrando que na Europa, energia é uma coisa que a gente
consome com muita cautela, porque é mais caro. Então, ter placa solar para energia é um sonho de consumo. Paty, como esse aqui é um quarto que ele, na verdade, usa como escritório, aqui, ó, são uma, duas, três portas duplas de armário. A casa tem bastante espaço de arrumação. Vem comigo. Olha para cá, olha para cá, olha para cá, olha para cá. Eu vou estar na banheira antes de chegar no quarto. Gente. Ou seja, olha que coisa mais graciosa, né? Esse banheiro é incrível. Agora, eu vou tomar um banho. Você vem comigo, Paty? Vem tomar um banho comigo. Vem cá, vamos tomar um banho. Entra ali, eu acho que você tá precisando de um banho, entra lá. Vai lá ver a vista, vai lá ver a vista do chuveiro. Olha só, aqui você tem um vidro que você tem toda a vista do quarto pra Praia do Guincho. Não, imagina, tarará, tomando banho com essa vista espetacular. Olha só, mesmo num dia que não esteja lindo, a vista aqui é fenomenal sempre. Não é? Eu fico imaginando naqueles dias mais cinzas, deve ser lindo. Gente, também, praia é praia, e o Guincho é uma praia que ela muda muito, né? Então tem semana que tem muita onda, tem semana que ela tá plana. O tom muda muito também. O tom de azul, e o bacana é que quando você tá morando aqui há um tempo, as crianças já percebem, nossa, esse azul tá mais claro, tá mais escuro. Mas tá aqui pra falar da casa. Mas então aqui, ó, o banheiro tem a cuba dupla, né, pro casal. Katia. Oi. Isso aqui mantém 5 anos de casamento. Eu sei. Gente, cubas separadas é uma coisa difícil de se encontrar. E eu garanto pra vocês que o casamento dura mais uns 5 anos. É, o meu marido fala isso, porque a bagunçada sou eu, não é ele. Não, pra ele é importante, não pra mim. Lá em casa é diferente. É, eu sei. É o bagunceiro. Eu sei. Tati, são 6 portas de armários, olha isso. É bastante assim, coisa. Armário grande, bom, com gavetas. Impressionante. Você sabe o que eu achei bacana? Eu pensei na minha filha agora. Ó, esses daqui tem chave. Acho que eu vou colocar lá em casa, pra ela não roubar a minha maquiagem. Não, pra mim seria ótimo também, por causa da Valentina. Exatamente. Gente, além de tudo, tem armário com chave. Então aqui a gente tem o espaço da suíte, muito vidro. Então você vai ter luminosidade e o sol, olha. A gente tá aqui 11 horas da manhã e o sol ainda tá pegando. Então é uma casa que vai ficar bem quentinha. Olha, toda virada face sul. Paty, a vista aqui é infinita. É uma vista, ó, 180. Você, na verdade, vê, você vê Cascais inteiro, né? Você vê tudo daqui, você tem Cascais ali. Ô, Paty, você sabia que o Guincho tem uma história no cinema mundial? Você sabia disso? Uma curiosidade sobre o Guincho e a Malveira da Serra. Se você procurar na internet, ou se você é um fã de James Bond, o primeiro filme do James Bond, em 1969, foi filmado aqui em Cascais. Então, a primeira cena, a cena de abertura, é ele dirigindo pela estrada da Malveira da Serra. Mentira! É. E ele vem até o Guincho pra salvar uma donzela que está se afogando. E ele entra, naquela época, acho que podia entrar de carro na praia, e ele invade a praia do Guincho, assim, e salva a tal da donzela. Só que o filme inteiro é passado em Cascais. Eles usam um hotel no Estoril como cenário. Gente, ou seja, você vai morar num lugar de cinema, literalmente. Literalmente. Meu Deus! Olha, então aqui a gente tem os outros 2 quartos, com o banheiro também que serve esses 2 quartos. Bem amplos, bem espaçosos. Então aqui, ó, além do quarto ter bastante espaço, ter luminosidade, bastante armário também, tá? A gente tem que levar em conta, porque tem que ter espaço de arrumação. Tati, eu queria tirar uma dúvida com você. Como é que é o aquecimento da casa? Então, a casa tem o ar-condicionado quente e frio, que é o que eu tô usando na minha casa agora. E funciona perfeito, super. Perfeito, é, funciona super. Perfeito. E ele tem o piso radiante nos banheiros. Ah, isso é maravilhoso. Que é muito importante também. Uma outra coisa super importante sobre o piso radiante, o fato dessa casa ter a placa solar para as águas e para energia, faz com que o piso radiante seja efetivamente usado no inverno. Porque muita gente tem, e às vezes tem medo de usar, porque é o gás que aquece. Aqui é a placa solar, que é muito bacana. Na verdade, o que a Tati está dizendo que é muito bacana, na verdade é um impacto significativo no seu bolso, não é? É lógico. Porque a energia aqui, como ela já disse, energia aqui na Europa é mais caro. Então, se você tem como aquecer algo com energia solar, é muito melhor. É. Né? E pro planeta também. É mais uma mais-valia da casa. Com certeza. Concorda? É. Aí aqui tem o outro quarto que tem uma varanda também. Esse quarto menor não tem a varanda, mas esse daqui tem. Tati, eu tô encantada e tenho certeza que muita gente também. Agora eu precisava que você fizesse uma recapitulação, porque eu já me perdi. Então vamos lá. É uma casa dentro de um condomínio fechado na Malveira da Serra. O condomínio tem apenas 6 casas, então ele é bem privativo e numa área super tranquila. Onde fica a Malveira da Serra? A Malveira da Serra fica no Parque Nacional de Sintra. Então, é uma área preservada, é uma área que, inclusive, diziam os antigos que é um triângulo de energia. Então, aqui é energeticamente incrível mesmo, para quem acredita nisso, eu acredito. Então, ele está dentro do Parque Nacional de Sintra, a 15 minutos de Cascais,
10 minutinhos da Praia do Guincho. A casa tem 248 metros de área bruta, num terreno de 320 metros quadrados. E a gente tem 3 vagas de garagem, 5 quartos, aquela suíte espetacular que vocês viram, terraço, e tem 2 ambientes lá embaixo que a gente hoje não conseguiu mostrar, mas que dá pra fazer sala de cinema e academia. A garagem é super espaçosa. E a piscina? Ah, e tem uma piscina de borda infinita aqui, que tem, assim, dá pra praia. Lembrando que a casa não tem vista mar, ela tem vista praia, ou seja, ela tem vista tudo. O céu à noite aqui deve ser impressionante, tá? Aquecimento, ar-condicionado, piso radiante nos banheiros, que é super importante. A casa foi totalmente renovada em 2020. Ela vem equipada com Bosch e Siemens. E é isso, pessoal. A casa não poderia ser mais cinematográfica. E tem uma coisinha só para adicionar um quê de charme à casa. Ela tem um sistema de som. Eu nem contei pra você, mas quando nós mudamos, a gente queria morar aqui. Aqui nesse condomínio? Nesse condomínio, na Malveira da Serra. Ai, pra acordar com os galos? Exatamente. Olha isso. Escuta. Ai, adoro. Sabe o que é encantador aqui na Malveira da Serra e que até hoje me encanta? É que você consegue estar literalmente a 15 minutos do centro, porque da tua casa tá 8 e você mora cinco. Em Birri. É 5 da você minha casa. Você tá a 15 minutos do centro, mas você tá num lugar tão tranquilo que parece que você viajou no final de semana. É. E é isso que eu acho incrível de morar aqui em Cascais em geral, mas nessa casa em específico. Você tem o melhor de todos os mundos. É verdade. Você tá perto do centro histórico de Cascais, que tem restaurante, tem tudo. Você tá muito perto da praia e você tá dentro da Serra de Sintra, praticamente. Né? Você tá na entrada da Serra de Sintra. É, tá dentro do verde, né? Tá dentro todo envolvido desse verde. Pelo verde. É espetacular. Então, assim, olha, eu acho que é o top dos tops essa escolha que a gente fez hoje, porque parabéns. É uma casa eu única. Amei, amei. Agora, uma coisa importante que você deve estar aí, assim, já se contorcendo. E se você quiser saber toda a ficha técnica, isso. Quanto é que custa a casa? Aceita financiamento essa casa? Aceita sempre, claro. Olha que ótimo, gente. Aceita financiamento e vocês sabem que aqui... Olha só, os passarinhos estão incomodando. É, eles estão gritando aqui com a gente. Pois é. A gente já vai, calma. Já vou. Gente, impressionante. Olha só, aceita financiamento. Você já sabe que as taxas de juros aqui em Portugal são espetaculares. 1% ao ano. É. Financia para brasileiro mesmo enquanto você está no Brasil. Então, olha só, agora como é que a pessoa fala? Vai aparecer aqui? Vai aparecer aqui, oh. No meu celular. Olha! Pode mandar o WhatsApp, que é como a gente se comunica com vocês aí no Brasil. E eu vou adorar falar com vocês. Liga pra gente aqui que a gente passa todas as informações. É isso aí, queridos. Eu espero que vocês tenham gostado dessa casa. Esse condomínio, particularmente, eu acho muito, muito especial. E a Malveira da Serra é um lugar único. Pra quem é do Rio, eu posso dizer pra vocês, é como se você tivesse um pedacinho de Itaipava ali no Rio, a 10 minutos do Rio. É mais ou menos isso, não é? Ou então, e você tem também a vista do Juá. É um mix de lugares incríveis que o Rio tem. É um lugar bem especial, viu? Um beijo, queridos. Tchau, gente.